pessoal, meu nome é Elisângela Schuze e esse daqui é o Frederico, meu filho mais velho. E nós estamos aqui nessa manhã de quarta-feira, graças a Deus abriu o sol. Segunda-feira o dia todo choveu, terça-feira o dia todo choveu, dia e noite sem trégua. Foi muita água, agora a casa está de ponta cabeça. Eu vou mostrar para vocês o estado que ficou a casa. É roupa molhada para todo lado, é bagunça para todo lado, muita coisa para organizar, muita faxina para fazer, e eu vou mostrar tudo para vocês, tá? Para quem gosta de vídeo de faxina e organização, hoje vai ser um prato cheio para vocês. Porque pensa numa casa que tem serviço, é essa casa aqui. Parece que o serviço brota assim, ó. Entendeu? De todos os lados. Então vocês vão me acompanhar, tá? Já vai deixando o like aí para mim. Se inscreve no meu canal, quem ainda não é inscrito. Ativa o sininho das notificações na opção todas, porque daí toda vez que eu postar um vídeo, o YouTube te avisa e daí você vai correndo lá assistir, tá? Olha, o vento tá balançando o celular, assim. Tá um frio aqui, ó, estou de blusa. Hoje de manhã tava 12 graus. A Manuela olhou no celular na hora que eu levantei. Aí não queria tomar banho, né? Mas não aguentei. Tive que tomar um banho porque não dá para começar o dia sem banho. Parece que o corpo não vai. Então, vou mostrar para vocês o antes e o depois, tá? Vocês vão ver a situação que tá a minha casa. Não reparem, é vida real. A casinha pequenininha também fica bagunçada. Aqui tá a Anastácia tomando um solzinho para se aquecer. Tem bastante folha aqui pra gente varrer. Olha a situação. Olha a situação. É Brigitte para lá, é Frederico para cá. Os vasinhos estão sobrevivendo, né, amor da minha vida? É, amor. Olha, tapete molhado, meia molhada, tudo meia molhada, roupa molhada da chuva. Olha isso aqui, gente. Fechem os olhos. Vou mostrar, mas não é de minha vontade mostrar, né, Bri? Eita! Olha que bagunça! Né, Bizite? Fala, Bizite, que bagunça! Que essa casa tá uma bagunça, fala! Que isso? E acha que eu fede? Olha, gente, isso aqui é goteira que tem aqui, ó. Aí a gente coloca uns panos, né? Olha que situação! Olha o banheiro! Meu Deus do céu! Vamos dar um jeito nisso tudo aqui. O quarto também. Tá uma bagunça. Tá dando desespero. Tem que trocar essa colcha. É roupa pra tudo quanto é lado. Ai, tá uma loucura. Vontade de sair correndo. Dá vontade de sair correndo. Né, Anastácia? Ai, ai, aqui também, tudo bagunçado, louça para lavar, tudo para arrumar. Hoje tem serviço aqui, meu Deus do céu. Pensa numa casa que tem serviço, mas não adianta nada, né? A gente não pode ter preguiça, a gente vai acabar se entregando, né? Então, vamos começar pelo banheiro. Começar limpando o banheiro e depois limpar o resto.
E agora vamos lá para o meu quarto. Bora limpar o corredor agora. E chegou a hora da sala. Gente, agora é a cozinha.
Aí só falta a frente da casa agora. Agora vou mostrar o resultado de tudo para vocês. Tá tudo limpinho, uma delícia. Aqui as plantinhas estão todas bem, graças a Deus. Pegaram todas, não perdi nenhuma. A sala aqui, olha. Tudo bem limpinho. Bem arrumado. Agora vai chegando o tempo do inverno, né? Então, eu preciso deixar as janelas da sala e da cozinha fechadas, porque é muito vento. Vento, vento. Só o cantinho de estudos aqui da Emanuele que não nem mexi, porque morro de medo, sabe? De estragar alguma coisa, bagunçar alguma coisa. Aí, os fogões estão todos limpos. Aqui a cozinha também tá bem arrumadinha. Só a louça que vou ficar devendo para vocês. Porque agora já são 5:30 da tarde e não vai dar tempo de lavar a louça. A louça vai ficar para amanhã. Aqui a lavanderia também, olha, tá toda arrumadinha. Aqui já tá chegando um safado que vai sujar o que eu limpei. Ali tem mais dois safados que vão sujar o que eu limpei. Mas tudo bem. Agora eu vou mostrar pra vocês o meu quarto. Ele já tá querendo papar já. Já vou dar papar pra ele. Aqui é o meu quarto, troquei o lençol, troquei a colcha da cama, tudo cheirosinho, tudo limpinho, graças a Deus. Mais um dia, mais uma faxina. A cama, olha como tá bonita. Simples, né? Mas assim, cheirosinha, né? Bem limpinha. Agora eu vou dar comida pro Taco, né, Taco? Você tá querendo comida? Tá querendo comida, Taco? Dá comidinha pra ele. Aí vou virar aqui e vou finalizar com vocês. Agora eu tô aqui penteando a Anastácia, passando uma rasqueadeira nela. Evitar, né, de cair muito pelo na casa. Brincadeira, viu, pessoal? Uma diquinha aí para quem tem gato em casa, né? É importante passar pelo menos assim uma vez cada 2 dias, né? Passar a rasqueadeira nos gatos, porque daí evita que eles tenham bola de pelo no estômago, né? Porque você tira o excesso de pelo deles e quando eles vão se lamber, já não, quando eles vão tomar o banho deles, né, já não sai tanto pelo nas lambidas e daí não engole tanto pelo, evita, né, a bola de pelo. Bola de pelo é uma das causas de morte em gato, né? Então é importante quem tem gato saber que é sempre bom. Eu penteio todos os meus gatos. Um dia sim, um dia não, né? Pra não estressar, mas eles gostam. Eles ficam até quietinhos, né, Anastácia? Ó, tá quietinha. Ela não tá quietinha agora porque tá filmando. Gente,
Eu desejo a vocês uma boa noite, porque agora já são 8 horas da noite. Esse vídeo hoje vai mais tarde um pouquinho, tá? Mas é porque eu gosto de fazer em tempo real, né? Então, tá? Hoje foi puxado, né? Vocês viram que tinha bastante serviço, a casa estava bem suja, porque foi 2 dias assim de muita chuva aqui no Paraná. E a gente, com aquela chuva toda, a gente só tava correndo para acudir o quintal, e era a roupa e a Manu entrando e saindo, então não tinha condições de limpar a casa, né? Então hoje foi aquela faxina boa mesmo. Já deixou meu like aí? Gente, por favor, assistam o meu vídeo inteiro, tá? Assistam até o finalzinho. No finalzinho tem os gatinhos também. Por causa das horas, né? Isso me ajuda muito. Graças a Deus, estamos aí quase, quase nos 1.000 inscritos, nos 1.000 amigos. 1K, meu primeiro K. Tem que festejar, meu Deus do céu. Eu tô rezando assim até pra sexta-feira, né? Vim 1K, daí nós fazer uma receita bem gostosa. Aí vai ser bom, hein? Nossa, aí vai ser bom. Gente, olha, muito obrigada de todo o coração. Eu faço meus vídeos com todo amor, com todo carinho. Eu amo fazer os vídeos aqui pro YouTube, pra vocês. Eu tô fazendo meu vídeo, eu tô pensando em cada um de vocês. Ai, se fulana vai gostar, ai, se ciclana vai gostar, entendeu? A gente fica imaginando, né? Tá gravando o vídeo e tá pensando, assim, em uma, em outra, em um, em outro, né? Pra ver se vai gostar. Eu espero que vocês gostem. Comentem, comentem bastante, que o comentário me ajuda muito, tá? Quanto mais comentar para o nosso canal, para nossa casinha crescer, melhor, viu? Muito obrigada, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Um beijão no coraçãozinho de vocês, tá bom? E até sexta-feira, se Deus quiser, se Deus quiser, nós já vamos festejar o primeiro K. Se Deus ajudar, vamos torcer, né? Tchau!